Fala galera, logo mais teremos uma live ao vivo onde trataremos assuntos exclusivos dos Estados Unidos, como pensa o americano, por que que o brasileiro quando chega aqui ele tem as melhores oportunidades, afinal de contas o americano tem uma mente muito mais fechada do que vocês imaginam, apesar de ser um país muito próspero, o americano ele não é tão bom quanto o brasileiro, eu vou explicar isso porque hoje à noite, você tem que estar presente lá às 8 horas, basta cadastrar Luiz Miranda USA, e você receberá um e-mail com o link da live, entendeu? Ela é exclusiva para cadastrados. Vai no seu spam, possivelmente vai estar lá no seu spam. E eu estarei junto com vocês, mesmo que o mundo pegue fogo, que tudo se acabe, que a Coreia do Norte entre em guerra com os Estados Unidos. Aqui no meu prédio tá assim, ó. Alguma unidade está pegando fogo, o corpo de bombeiro tá vindo aqui expulsar todo mundo. Mas eu estarei lá, presente, às 8 horas com vocês, porque o mundo pode acabar. Mas eu vou estar sempre junto com vocês e juntos somos mais fortes.